Olá, nono ano, bom dia. Que é a professora Nisa, de língua portuguesa, e estamos dando início ao ao volume 2 do hashtag Estudo em Casa, ok? Vamos iniciar essa atividade 9 com o descritor 23. E o descritor 23, o que ele pede para a gente? Identificar as marcas linguísticas que evidenciam o locutor e o interlocutor de um texto, certo? A língua portuguesa, ela pode ser usada para diferentes formas de comunicação, dependendo dos diversos contextos e também dos variados interlocutores presentes no ato comunicativo. Dessa forma, podemos afirmar que todas as línguas passam por um processo de variação, ou seja, apesar dos falantes de um determinado lugar utilizarem o mesmo idioma, esse uso se modifica no processo de interação social. Cada um desses modos de falar recebe o nome de variedade linguística. A variação é condicionada por múltiplos fatores, como localização geográfica, classes sociais, faixas etárias, distanciamento histórico-temporal, grau de escolarização, profissões, acesso às tecnologias de informação, usos escritos e usos falados, etc. Nessa perspectiva, cada variedade linguística revela sua própria lógica gramatical e serve perfeitamente como recurso de interação e de integração social para seus falantes. Diante das possibilidades de uso da língua, revelam a formação da identidade individual e social e o patrimônio cultural de um país. Leia os textos a seguir, refletindo sobre a variação linguística presente na comunicação de cada um, ok? Bom, para a primeira questão, nós temos dois textos, certo? Texto 1, Rio de Janeiro, 20 de novembro de 1904. Meu caro Nabuco, tão longe, em outro meio, chegou-lhe a notícia da minha grande desgraça, e você expressou logo a sua simpatia por um telegrama. Foi-se a melhor parte da minha vida, e aqui estou só no mundo. Aqui me fico, por ora, na mesma casa, no mesmo aposento, com os mesmos adornos seus. Tudo me lembra a minha meiga Carolina. Como estou à beira do eterno aposento, não gastarei muito tempo em recordá-la. Irei vê-la, ela me esperará. Não posso, meu caro amigo, responder agora a sua carta de 8 de outubro. Recebi-a dias depois do falecimento de minha mulher. E você compreende que apenas posso falar deste fundo golpe. Aceite este abraço do triste amigo velho, Machado de Assis. Bom, vocês estão vendo que esse texto aqui, né, já é um texto que há mais de um século, né? Como diz aqui a data, 1904. Texto 2, temos aqui, né, um desenho de uma flor, temos luto. Estamos todos muito tristes, pois após 30 dias internado, o meu sobrinho hoje foi para o céu. Entregamos ao pai hoje no cemitério Parque da Saudade. Acho que não lhe disse antes, me desculpe, pois a cabeça está a mil. Beijos. Bom, analisando esses dois textos, vamos ver aqui o que pede a questão. A principal variação linguística que diferencia os textos 1 e 2 é a variação A, geográfica, pois cada texto apresenta uma forma regional da língua portuguesa, mostrando que os autores são de lugares diferentes do Brasil. Será que é isso? Não, né? Não é uma variação, né, geográfica. Primeiro que não está apresentando que eles são de lugares diferentes. B, é histórica, pois os textos apresentam formas antigas e atuais da língua portuguesa. Será? Né? Se a gente olha para um e olha para outro, será que eles apresentam formas antigas e atuais?
C, situacional, pois os textos apresentam situações comunicativas diferentes, nas quais os interlocutores não têm o mesmo grau de proximidade. Né? A letra C a gente já descarta também, porque não é uma variação situacional. Eles não apresentam situações comunicativas diferentes, não é isso? Item D, social, pois cada foi escrito por pessoas de classes sociais diferentes? Também não. O que é que se percebe logo analisando os dois textos? Que a resposta é a resposta B. A variação é histórica, pois os textos apresentam formas antigas e atuais. Você vê que a carta de Machado de Assis é de um século atrás e o outro é atual, né? Aquele outro textozinho pequeno é uma linguagem atual. Então, a resposta correta é o item B. Parabéns para você que acertou. Vamos para o próximo? Pronto, leia o texto. É o mesmo textozinho que a gente leu na primeira questão, certo? Não precisa nem a gente voltar a ler. 2. Em relação à variedade linguística, é possível afirmar que o texto utiliza a linguagem A, artificial, própria dos meios de comunicação digital? Com certeza não, né? Primeiro que a gente não está vendo nem aí uma linguagem digital. Item B, formal, adequado ao conteúdo da mensagem? Também não. Se você observar algumas palavras dentro desse texto, né, não é uma linguagem formal. Item D, regional, típica do ambiente no qual foi produzido? Também não, né? Você vê que aqui não é uma linguagem regional. Então, qual é a resposta correta? É o item C. É uma linguagem informal, apropriada ao contexto comunicativo no qual ele foi produzido. Certo? Ok? Parabéns para quem acertou, espero que vocês tenham acertado. Certo? Vamos para a próxima questão. Questão 3, temos aqui o texto. E aí, doideira? Cadê a parada lá? Questão 3. Sobre as gírias, um tipo de variação linguística presente na língua portuguesa. É correto afirmar que A. É um processo linguístico que só ocorre em determinadas regiões do país? Não, né, turma? Porque a gíria, ela não só ocorre em determinadas regiões, ok? Item B, é utilizada somente por pessoas sem escolaridade? Também não, né? Tem pessoas que, né, têm um grau de escolaridade bem alto e, no entanto, essas pessoas utilizam gíria. Item C, são expressões que podem ser usadas em qualquer contexto comunicativo? Também não, né, turma? Nós não podemos usar gírias em qualquer contexto comunicativo. Se você vai para uma entrevista de emprego, você não vai usar uma gíria, né? E em outros momentos também. Então, as gírias, elas não podem ser usadas em qualquer contexto comunicativo. Então, também já está descartado. Então, qual é o item correto? É o item D. São expressões utilizadas nas relações informais entre os falantes. Ok, turma? Espero que vocês tenham acertado todas, ok? Tenham um bom dia e muito obrigada.